Troque tudo na sua casa, porque agora a Plenitude está fazendo um preço de arrebentar e tem novidade, né, Silvio? Muitas. Aí você escolhe a camurça italiana, tem várias opções. Várias opções, 22 cores. É, tem lançamentos como o caso desse aqui, ó. Esse grandão aqui de canto que é delicioso. Plenitude tem para você escolher. Agora, olha aquele modelo, esse também é camurça italiana. Camurça italiana. É o modelo Munique, custa R$780 à vista ou 3 vezes. Sem juros, ou 10 vezes de 102. 3 e 2 lugares. Isso. Almofada solta. Almofada do assento solta. E o preço à vista em 3 vezes sem juros. É fábrica, gente. Fábrica é assim, você negocia bastante. E tem também uma seção de dormitórios, tem sala de jantar. Agora, a Plenitude, agora para tudo. Essa semana, eles estão fazendo uma grande queima, porque eles têm muita peça pronta entrega, né? Pronta entrega. O estoque está cheio. Cheio, cheio. Então, a partir de agora, tudo que você está vendo agora é pronta entrega. Peças a partir de 5 de 40. Pagamentos de 40 reais, isso. 5 pagamentos de 40 reais, você já compra um sofá. Brincadeira, né? Aí tem toda essa variedade para você aproveitar aqui na Plenitude. Ó, é só vindo para você ver o que tem aqui de novidade. E a camurça italiana também. Não, essa camurça aqui, algumas delas são italianas, outras já são brasileiras. Tem de tudo. Mesmo. Tem tudo, tem tudo. Então você vem, tem 3 e 2 lugares, tem sofá-cama. Plenitude, até às 22 horas. E domingo e feriado vai estar aberto até às 19. Não tem desculpa, porque é pronta entrega. Leva na hora se quiser. Avenida Francisco Matarazzo, 1393. Fala o telefone aqui. 3873-2689. Ao lado do Shopping West Plaza. E tem no Lar Center, terceiro piso. Telefone lá. 6950-2085. Parabéns, arrebentou. Plenitude. E ainda chora um desconto. Ó, chora um desconto aqui na conta de só que você ganha. Vem.